acho que tá em preto. Ah tá, eu acho que agora foi. Deixa eu dar uma olhada. Né? Pra você ver todo o rolê que eu sou obrigado a fazer antes de tentar transmitir aí pra vocês. Ah, acho que foi. Graças a Deus foi, beleza. Então vamos ver né, o que, que o Luiz fala. Aconteceu, né? Saúde. Uma baita de uma propaganda estraga prazeres, né? Diga-se de passagem, muito estraga prazeres, né? Tem que pular um. Acho que é o rolo compressor passando por cima do. Como é mesmo o nome dos cartões de crédito que eles têm né, nos bancos. E também hoje eu acho que se bobear a Anitta deve estar pior do que a Tigresa VIP, né? Diga-se de passagem. Ou a Andressa Urra, né? Não sei. Mano, tipo assim, tipo assim, o Bolsonaro ganhou. O que aconteceu no Sapinho? Eles pensaram, a gente detesta o Bolsonaro, mas a gente não tem uma testa de ferro, né? Um cabeça, né? Quem vai fazer isso, né? Daí o Alexandre de Moraes deixa comigo que essa eu mato no peito, né? Deixa comigo, essa eu mato no peito, né? Essa é facinho, fichinha pra me fazer, né? Que acabou escalonando e hoje a gente sabe, né? O quão como posso dizer assim, a desavença imensa que existe, né? A rivalidade imensa que existe entre o Alexandre de Moraes e entre o Bolsonaro, né? A cabeça lustrosa e o Bolsonaro, né? Fato. Nossa.
Ixi, bom, se bobear o diabo ele conhece a Bíblia melhor do que se bobear um monte de pastor, padre, né? Então, é bem isso mesmo, né? Quando Satanás tentou Jesus no deserto, né? Ele usava passagens da Bíblia, né? Escrituras da Bíblia. Bom, parafraseando Titica Bosta Hinduís, né? O Titica. O, ti, o nome dele é Titico Santa Cruz, né? Mas o Titica Bosta em Cruz. Ele vai ficar pianinho, vai ficar quietinho, vai ficar caladinho, né? Então é o que eu tô vendo aí dos membros do Sapinho acontecendo isso, né? Não é à toa se você procurar agora mesmo, é Alexandre de Moraes, Lei Magnística, que vai aparecer logo a Saguina em primeiro, no primeiro rol, né, de notícias. Se você for procurar ali no Google, né, então, agora mesmo. Vocês querem ver, gente? Só um exemplo, ó. Ah, não, não posso ver. Não. Peraí. Será que dá pra mim... Esse daqui, ó, vou colocar aqui, ó, aqui no chat. Ela tava em primeiro lugar. Agora não, G1, sei lá o que, Sansona, Moraes, Lei Magnífico, pelo país para punir estrangeiro. Aparecia essa saguia aí, né? Dinheiro. A origem dela porque deve ser feito pelo presidente de estimação que você tem, que é o Barack Obama, né? Basicamente é isso que você quer dizer. Eu acho que o Trump não precisa nem, tipo, achar que vai influenciar ou não. Tipo, eu não sou obrigado sei lá, coisa, alguma coisa, mas só se eu puder destruir a vida do cara já vai ser um adianto, né? Talvez isso que alguns devem pensar, né? Então, mas aí é problema pro desgoverno do Lula e pro Sapinho, né? Não pro Donald Trump. Isso. A maioria dos brasileiros não tem saneamento básico, né?
Entre ela e a minha califa, eu não sei quem que é mais horrível, né? Mas tudo bem. Se fosse uma parda, tipo a Jane Barena, enfim, alguma. E desde quando vocês se preocuparam com o nosso país, desde quando vocês se preocuparam com o Brasil, a Goebbels ela é tão hipócrita que ela reclamou das bandeiras estarem hasteadas numa ponte, né? Uma ponte que liga o bairro do Morumbi a um outro, né? Eles são tão hipócritas que eles nunca ligaram para o Brasil, né? Para o nosso país. Não, tipo assim, essa mulher ela é tão idiota que ela fala como se ela se preocupasse com o Brasil, a emissora que ela trabalha se preocupasse com o Brasil, né? Os caras não conseguem nem respeitar uma bandeira nacional hasteada numa ponte, né, do Morumbi. Então é engraçado as coisas, né? Mano, quem ainda viu o Gado 1, né? O site deles. Gostei daquela tal. Magníficos. A bomba nuclear tá em cima dele. Então, uma coisa de palmas comigo. Boa também. Então, decorei. Peraí, aquele momento onde você percebe que o Magnífico chegou. Ah, Magnífico. Essa foi engraçada, hein, mano? Missionário. Vamos lá, tem razão. Peraí, por que ele está recusando a minha ligação? De novo, esses golpes de. Ah, tá, entendi. É porque, infelizmente, no Brasil, muitas pessoas desses lugares ligam, né, pra gente. Eu não sei nem porque o YouTube ele não tira músicas, outras coisas, né, aqui na plataforma vindo desses lugares, né, mas tudo bem, né. Uma central de atendimento do cadastro único Bolsa Familiar, né? Central de atendimento do cadastro único da Bolsa Familiar. Funcionário do mês é o Dudu Hambúrguer, né? Fritando os ovos. Chegada a aplicação do Alexandre de Guimarães, que é Nangomaki, no Alexandre de Moraes, Brasil Soberana. Sem chorar no áudio. É, mano, os caras não vão conseguir nem no Nubank, velho. Os caras não vão conseguir ter cartão nem na Nubank, mano. Pra você ter ideia, velho.
É, o nosso país voltando à vida, né, um pouquinho melhor. Eu acho que tá pouco, cabe mais, cabe mais, cabe mais. Ela é insufocadamente lustrosa, né. Legal, mano, gostei. Enfim, então acho que é isso, né. Tamo junto, tchau.